Olá, eu sou a Yuka e bem-vindos ao meu canal, bem-vindos a mais um vídeo. Eu sei que já é quarta-feira, mas tem coisa de easter egg ainda para ser descoberta. E easter eggs que você não viu. Gente, então bora lá para alguns easter eggs que... Alguns deles podem sim ser apenas surto das vozes da minha cabeça, mas isso não importa. O importante é que podem sim ser easter eggs, começando por esta cena aqui. Nela, já podemos ver... Piltover! Mas pode sim ser uma referência também a uma cena de A Lenda de Kara. esta aqui, onde também mostra a Cidade República. E, como eu já havia falado diversas vezes, Piltover e Republic City teriam semelhanças sim. Republic City tem algumas pontes que ligam as margens da Cidade República. E é o mesmo que acontece em Piltover. Só que, bora aqui para uma captura de tela, vamos ver se dá certo. Aqui, se vocês puderem ver, tem uma ponte e temos um relógio aqui. Olha só, pode ser também uma referência a Londres e também ao relógio Big Bang. E se vocês notarem aqui no cantinho, tem o símbolo da casa Kierman. Então, a gente está próximo aqui da casa da Caitlyn. E os dirigíveis também lembram muito a aparência dos dirigíveis que tem lá em Avatar a lenda de Kara. Uma outra semelhança que eu quero apontar sobre Avatar e Arkane é que neste momento temos essa estrutura que é a Torre do Teleporte, ou podemos dizer a nossa Torre de Nexus, ou a nossa Torre mesmo. Aqui se vocês notarem, você aí que é fã de Avatar, vai reparar que a estrutura, a modelagem, o formato que está aparecendo aqui lembra muito ou melhor, lembra até um pouco o Templo de Ar do Leste. Pode ser também lembrado como o Templo de Ar do Norte. Tem uma certa semelhança. Então, como eu disse, tem muita coisa que vão ser apenas vozes da minha cabeça, não que seja exatamente uma referência ou tipo, sei lá. Pegamos aqui a estrutura e fizemos por cima. Não. E é claro que não dá para deixar de comentar que esta aqui é a nossa torre atual, ok? Nosso Nexus também. É a bolinha aqui. É um mundo. Isso aqui, gente. Rune Terra. E Rune Terra não é plana. Que triste. Podia ser plana que nem a nossa terra, né? Que coisa, hein? Só fica o alerta de dormir aqui, pra caso alguém não entenda. Ah, eu não sei quem são exatamente, mas esses caras aqui, certeza que são rioters. Agora, qual rioter que é, eu não faço ideia. Neste momento, nós temos também aquele easter egg famoso que o Dark já comentou e outras pessoas já identificaram. Eu não tinha identificado, mas tudo bem, acontece. Temos o barril de Greg Ice do Gragas, que na verdade não é Greg Ice, é outra coisa aí, tipo, uma cintila. Não é que coisa. É o Gragas. Presta atenção, mano. Estão fazendo coisa errada aí com a sua bebida. Fica ó, de olho nos esquemas. Nesta parte onde os fogolumes invadem o dirigível para interceptar a carga de cintila, eles utilizam essas gemas, essa substância, eu não sei o que seriam, mas crescem um tipo de gema ao redor das pessoas. Não sei vocês, mas para mim isso aqui. Também é uma coisa que vem de Avatar. Só que dessa vez não é Avatar a lenda de Korra não. É de Avatar a lenda de Ang mesmo. Lembram do arco onde o Ang vai até o Reino da Terra e encontra com aquele outro amigo dele, o Rei Bumi? Pois é, o Rei Bumi coloca um anel de gema no dedo da Katara e do Sokka e crescem. E essa gema vai crescendo ao redor do corpo deles. E Eu acho que foi sim uma boa inspiração do universo de Avatar, porque afinal de contas, quando eu olhei isso aqui, eu gritei, eu literalmente gritei. Tá usando uma gematita, velho, não pode. E eu acho que é esse o nome. Se não for esse o nome, eu deixo o nome correto aqui. Eu, sim, eu vou atrás do episódio, eu vou pegar o nome dessa gema, porque é impossível que não tenha vindo essa ideia de Avatar, ok? Ok. Ah, e aqui eu não sei exatamente se é um easter egg, mas esse polvo, essa imagem, pode ser o um Nautilus. Talvez, talvez. Pode ser só voz da minha cabeça de novo? Pode. E nessa cena temos a Manopla Atlas, que no Ato 3, certeza que o Jace vai entregar pra vai, porque já temos isso no teaser do Ato 3. E temos aqui o protótipo do, da Garra da Morte, do Raio da Morte, né? A habilidade chama Raio da Morte do Victor. Então, em algum momento, o Victor vai botar isso aqui no ombrinho dele. Mas eu acho que num tamanho menor, porque tá meio gigante essa garra. Ah, sabe essa parte que é a parte da piadinha com o atirador imóvel? Então, tá vendo esse senhorzinho Yordo aqui? Eu acho que ele é um senhorzinho Yordo, tá? Se não for, esse senhorzinho Vastaia/Yordo, que eu não sei se é um Vastaia ou um Yordo, ele não aparece apenas neste momento. Ele também aparece neste. Só que vocês já tinham visto ele em um outro momento. Sim. No episódio 1 de Arkane, tá? Aqui! De novo, pode ser só as vozes da minha cabeça dizendo: Yuka, você tá vendo coisa demais! Então, se você está vendo, tá certo. Essa taça não aparece apenas uma vez em Arkane, ela aparece diversas vezes em Arkane, e eu acredito que seja uma referência à taça do poder. Do TFT. Sim, pode ser que seja, ou como eu disse, pode ser que sejam apenas as vozes da minha cabeça querendo muito que alguma coisa ali seja uma referência de TFT. Eu procurei muita referência de Valorant e eu não achei. Mas gente, fiquem de olho nas facas, prestem atenção nas facas, ok? Essa parte é a que mais me deixou feliz de novo. Pode ser só uma coisa das vozes da minha cabeça, mas quando a Caitlyn fala, eu sou uma excelente atiradora. Meu amigo, o coração de todo main atirador ficou quentinho ali naquele momento, por mais que você não jogue de Caitlyn, porque é uma clara referência à classe da Caitlyn. Ela é uma atiradora, então, meu amigo, é isso. É, um, é, é isso. Referência à nossa bot lane, referência à nossa classe. Mal vista em Arcane, porque a gente já sofreu duas piadas de mau gosto aqui, tá? Tô de olho, Riot. Tô de olho nessas piadas com a atiradora, hein? tem sim mais referência de TFT aqui, principalmente com esse bichinho. A Rio, ela é, quer dizer, era para ser uma pequena lenda, porque de pequena a Rio não tem nada. Mas a espécie dela, se for a mesma, é uma pixie Mander. e meio. Riot, para de mexer com o coração das pessoas assim, tá? Porque pequenas lendas são queridas pela comunidade, principalmente pela comunidade do TFT. Não faz isso não. Ah, e temos assim, clara referência a Noxus, ao Bastião Imortal. Mas, como eu falei, neste momento que tá acontecendo o arco de Arcane, que tá acontecendo a narrativa de Arcane, ainda, ao que tudo indica, ou pelo menos aparentemente, Noxus está sobre o comando de Boron Darkwill. Não é sobre o comando do Swain. E a Mel não é a LeBlanc. Tá? Que fique bem claro. LeBlanc é o Jace. Ah, temos também aqui uma referência ao Timo pelo amor de Deus isso aqui tá muita cara daquela animação de Bandópolis do Legend of Uniterra. que tá muito bonitinho velho tá no mesmo estilo aí ah, é o time né a gente não pode chamar o time de bonitinha tá encapetado do mesmo jeito nós temos aqui no episódio cinco, a Avai lutou com a Sevica e saiu machucada, muito machucada. O Atos. Só que ela tem alguns flashbacks, então vamos dar uma olhada nesses flashbacks e depois a gente fala sobre a poção que a Caitlin traz para Vai. A Caitlin, ela vai atrás de um jeito de salvar a vida da Vai. E ela vai até uma vendedora, uma curandeira e compra uma poção. Ela troca a arma dela por uma poção. E, gente, quando eu vi essa poção, quando eu vi a cor da poção, eu literalmente falei, meu Deus, não pode ser! Não pode ser. A Caitlyn comprou uma poção corrupta, aparentemente. E bom, como a Vai estava muito machucada e tendo algumas alucinações, em uma das alucinações dela, em vez de ver a Caitlin, ela viu a mãe dela. Esta é a aparência da mãe da Vai. E tem a powder ali do lado. Gente, essas são as referências que eu identifiquei, esses são os easter eggs que eu identifiquei. Tem muita coisa aí que são só apenas vozes da minha cabeça falando, mas outras coisas são realmente alguns easter eggs interessantes. Então, se vocês gostaram do vídeo, deixem um like, compartilhem com os amigos, se inscrevam no canal, acompanhe também as minhas outras redes sociais. Link para elas, aqui na descrição. Obrigada e até a próxima!